Ei, Deco, você já terminou de fazer aquilo que... Ele tá dormindo? Ei, o que você está fazendo? Deixa eu ver. Prontinho. E pronto, chega de celular por hoje. Vamos fazer coisas mais divertidas do que isso, né, Deco? Entendi. Afinal, você prometeu passar um tempo comigo. Então, você quer assistir algum filme ou ir pro quarto, algo do tipo? Ei, você gosta de Boku no Hero? Gosta de comiquezinhas assinhadas? E gosta de RPGs? Tá rolando o RPG agora lá no servidor do Discord. Cola lá, link tá na descrição. Vem pro RPG, meu amigo.